Beleza. Vai, vai lá. Pode. Aí, ó, era pra ficar em pé, mas. Não, dá nada não. Valeu, e aí, tranquilo? Valeu. Vixe, demais, demais. Beleza? Vixe. Pode levantar. Devagar. Sai do meio das linhas. Muito bom. Vem aqui pra eu afrouxar o equipamento pra você. Só me dá uma mão aqui. Pronto, já foi. Perfeito. Muito, muito 10. Curtiu o salto? Nossa senhora, a hora que sai do avião, é indescritível, cara.